Amigos da TV Galo, torcedor alvinegro, na partida contra o São Paulo no Morumbi, empate em 2-2. E nas redes sociais do clube, o Roger Guedes foi o escolhido pela massa. Roger, aqui o seu troféu, voltando a marcar. São 4 gols nos últimos 5 jogos. Esse momento só é importante. Sim, estou muito feliz de poder estar marcando gols nesses jogos importantes e agradecer, como sempre estou agradecendo primeiramente a Deus e meus companheiros que estão me ajudando bastante nessas últimas semanas. E agora o Atlético com uma sequência importante aí pela frente, né? Decisão contra o São Lourenço no domingo, tem o Atlético Paranaense fora, outra decisão contra a Chapecoense na semana que vem. Sim, a gente sabe, temos um jogo decisivo amanhã, que a gente tem que reverter esse resultado negativo que tivemos lá. Então a gente sabe que domingo também já tem a Atlético Paranaense, na outra quarta já tem a Chapecoense, não para por aí, então a gente vai em busca de classificar amanhã e também pensar depois na Copa do Brasil na quarta-feira, mas primeiramente tem domingo também a Atlético Paranaense. Torcedor, então não se esqueça, após os jogos do Galo, acesse as redes sociais do clube e vote no escolhido pela massa.